Olá, tudo bem? Sejam bem-vindas e mais uma vez estou aqui para falar de moda. E para quem acabou de chegar, eu sou Cíntia Lepaus. E para continuar firme nessa jornada, eu preciso que você se inscreva aqui no canal, caso ainda não o tenha feito, e ative o sininho para receber todos os meus vídeos e compartilhe com as amigas nas redes sociais. Bora conferir as dicas. O vestido midi é uma peça democrática super estilosa devido ao comprimento, que pode variar desde o comprimento um pouco abaixo do joelho até no meio da canela. Esse comprimento pode variar a depender da escolha de quem vai usar e tem tudo a ver com o estilo e gosto pessoal. Algumas mulheres com pernas mais finas preferem o comprimento um pouco abaixo do joelho, que vai deixar as pernas mais à mostra, de forma a alongar a silhueta, e posteriormente irá disfarçar as pernas finas, que poderão ser acompanhadas de sandálias com amarração ou botas de cano curto, o que irá atrair a atenção para esse detalhe e logo irá favorecer a esse biotipo. Já para quem tem pernas grossas, o comprimento no meio da canela fica um luxo e com sandália de salto alto fica perfeito. O comprimento midi viaja entre o clássico e o casual, podendo ser usado em ambientes sofisticados, acompanhados de acessórios que irão definir o look para a ocasião. Para eventos casuais, é só compor o look com peças que deixarão o visual adequado para ambientes descontraídos. Na primeira proposta, para ambientes sofisticados, o calçado deverá ser com salto alto, ou, para quem não usa salto, uma sapatilha de bico fino ou anabela. Já para ambientes casuais, o calçado deverá atender à proposta, e o ideal é que seja uma rasteira, tênis ou sapatilha. E o resultado será um visual despojado. Combinar com cintos, bolsas e acessórios para compor o visual não deixa de ser uma proposta interessante. Para agregar estilo a esse tipo de combinação, se joga na criatividade. E o resultado com certeza será surpreendente e você irá arrasar por onde passar. O vestido no comprimento midi representa muito bem a mulher que trabalha fora e não perde a classe. Vestidos floridos, listrados com poás são ideais para a ocasião. Se você quer um look super descolado, combine o vestido midi com tênis. Vestidos com detalhes embabados e com destaque voltado para as mangas estão entre as principais tendências para 2021. Se seu ambiente de trabalho pede roupa social, que tal apostar no vestido midi arrumadinho, que pode ser um tubinho preto ou uma cor mais neutra de sua preferência? Em dias fresquinhos, a dica é jogar um blazer, que vai ficar ótimo. Uma jaqueta jeans fica perfeita. É bom sempre ficar atenta ao caimento da peça, que deve ser mais reto e com pouco decote. Modelos muito justos devem ser evitados para não exagerar na sensualidade. Os vestidos midi românticos com saia rodada são ideais para um jantar em família ou uma saída no final de semana. Por serem modelos charmosos e muito femininos, eles são também uma excelente escolha para ir à igreja. Eles equilibram a silhueta de todos os tipos físicos, deixando o visual bem discreto para esse tipo de evento. Nessa modelagem, normalmente o calçado pode ser desde uma rasteira, um mule ou um salto, para quem preferir. Mangas mais volumosas que atraem a atenção para a região dos ombros estarão entre os destaques para as próximas estações. Os vestidos midi podem ser uma ótima alternativa para chá de panela, batizados e aniversários,
quando há a necessidade de um look um pouco mais arrumadinho. Por ser uma peça que transita entre o curto e o longo, ele é perfeito para ambientes que exigem um visual que não fique muito arrumadinho como um longo e nem casual demais como um curto simples. Vou tornar a repetir, como já disse em outros vídeos, que eu não vendo esses vestidos. As imagens são meramente ilustrativas que eu uso em meus vídeos para dar dicas de moda. Agora, quem quiser comprar, é só pesquisar que vai encontrar nos sites. Eu sempre deixo na descrição. E estas foram as dicas de hoje. Espero que tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.